Fernando Quadrado S. Inertia Earthway. Como são geradas as imagens e o som da televisão? O primeiro passo é transformar as ondas luminosas e as vibrações sonoras em um sinal eletrônico. Os microfones convertem as ondas sonoras e as câmeras de vídeo processam as ondas luminosas. As lentes da câmera focalizam a luz de uma imagem sobre a placa do tubo de uma câmera. A placa é formada por pontos fotossensíveis que registram um padrão eletrônico. Um canhão de elétrons percorre a parte posterior da placa. O nível de brilho de cada ponto é convertido em um sinal elétrico. O tubo de câmera só pode criar um sinal em preto e branco. Para obter cores, precisamos de três tubos, um para cada cor primária, vermelho, verde e azul. Uma série de espelhos e filtros fragmenta a imagem em três cores. Os sinais desses tubos se combinam no codificador e se unem ao sinal de áudio. O sinal da televisão pode então ser transmitido pelo ar ou por cabos. Ao chegar ao televisor, o sinal de áudio é mandado para um amplificador e para um alto-falante. O sinal de vídeo é decodificado e enviado ao tubo de imagem. As combinações de cores fortes, vermelho, azul e verde, mudam continuamente, produzindo a ilusão de imagens coloridas em movimento.